In the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the. A realidade por trás da campanha com a Camila. Ah. Olha só a minha realidade. Não, mas, gente, não tem condição. Gente, é uma três tabela inteira, não é uma tábua de cara. E ela ainda tá um pouquinho mais baixa. Exato. Finalizamos mais uma super campanha. Essa é muito especial, muito importante. Primeira vez de uma produção sendo feita no Brasil com L'Oreal Skin. Sério, tudo de bom, gente. Eu tô muito feliz. E agora a gente tá indo pra parte 2 do nosso job. Que a data não para.